Nesse vídeo aqui, eu vou falar de uma das coisas que eu mais gosto na vida, entendeu? Facebook Ads e pro mercado Latam. Eu vou te mostrar aqui aonde você deve anunciar, aonde você não deve anunciar, alguns hacks, alguns macetes, algumas coisas ali que você de fato não deve fazer, tá? Que eu gasto meu dinheiro, eu invisto meu dinheiro para aprender, então eu tô te passando aqui. Então quem anuncia aí no mercado Latam, pro público Latam no mundo, Presta atenção muito nesse vídeo aqui e vai colocando nos comentários aí porque eu tô aprendendo aí que nem todo mundo. Então, presta atenção, cara, esse vídeo aqui vai ser muito legal e o quê? Bora. Fala, irmão e irmã! Esse vídeo aqui vai estar tá muito top, eu acredito, porque é uma coisa que eu faço todos os dias da minha vida, cara. Todos os dias da minha vida é isso daqui, análise américa, tentar entender. E a diferença principal aí de você fazer Facebook ads, Google ads, qualquer coisa vendendo aí para o mercado latam. Mercado Latam não é só América Latina, tá? Isso não é América Latina. Conta entrega não é dropshipping Latam, beleza? Eu costumo falar que conta entrega aí é um dropshipping nacional num país específico, tipo Equador, você pega Colômbia, você pega México, você tá fazendo especificamente naquele país. Quando eu falo aí dropshipping Latam, o que, que é isso daí? É você vender, se você quiser, na América Latina as três divisões, aí você vai colocar Conta a entrega, vender na América Latina, mas o principal é vender para o mundo que fala espanhol. Porque espanhol aí é o segundo idioma mais falado do mundo. Ah, não, Cachê, tem mandarim, tem não sei mais o que, tem hindu. Não, cara, isso é nos países específicos, nas regiões específicas. Mas se você pegar no mundo, o inglês aí domina e depois vem o espanhol. Então é exatamente isso que eu vou te mostrar nesse vídeo aqui. E uma coisa que eu pesquisei bastante, falei com muita gente, uma notícia muito, muito boa mesmo. Quem vende aí para o mercado latam, quem faz contra-entrega e recebe o dinheiro no Brasil, esse tipo de coisa, a galera tem dúvida aí sobre imposto e tudo, tem que pagar imposto, né? Então vamos lá, a galera, sabe, tá meio doida disso daí. É verdade, a galera, cobrando imposto aí demais, aí taxa que não deve, mas não é assunto desse vídeo aqui. Mas entenda, quando você recebe, você faz uma venda lá fora e você. Você recebe o Stripe que deposita na tua conta do Brasil, ou você faz conta entrega aí em diversas plataformas e recebe na conta do Brasil, vou te dar uma notícia muito boa, você pode pagar aí, sei lá, menos da metade do imposto que você paga uma operação normal, dropshipping aqui, vendendo para o Brasil. Beleza? Mas não sou contador nem nada. Quiser saber mais sobre isso daí, mas faz isso mesmo. Clica no link aí da descrição, vai lá no site da Contase pergunta isso para eles. Chama eles lá no suporte que eles vão te explicar certinho como que funciona você recebendo dinheiro no Brasil e você poder pagar o um imposto aí que é menos da metade. Então, antes da gente entrar no gerenciador, aí eu te mostrar o passo a passo ali de tudo. Vou te falar uma coisa. Cacheta, eu não sei como que faz aí um anúncio em espanhol. Eu não sei como que faz anúncio em espanhol, minha loja em espanhol, esse tipo de coisa. Foi meu vídeo passado, se eu não me engano, lá eu expliquei como você configurar a sua loja. Vai ter um outro vídeo separado só sobre loja. Mas eu também expliquei no outro vídeo, acho que umas duas semanas atrás, como você usar a inteligência artificial para falar como nativo, se expressar como nativo. Por exemplo, antigamente, coloca antigamente exemplo do ano passado era muito mais complicado. Você tinha que traduzir aí do Deep ou do Google Tradutor e não ficava muito bom. Não ficava nativo, ficava quase uma tradução, entendeu? Mas com a inteligência artificial, o Claude aí, o ChatGPT, você consegue com prompts ali que são comandos deixar uma linguagem natural, como se é uma pessoa falando. Isso daí é muito interessante mesmo. Então só para entender como que funciona aí. Um anúncio aí em espanhol. Você vai vir aqui, biblioteca de anúncios do Facebook Ads, é só digitar no Google que você vai achar. Aí dentro aqui você vai escolher aqui o país ali, alguma coisa para você entender o anúncio. E coloca essa palavra aqui, envio grátis. Que no inglês você coloca free shipping, que eu falo século isso daí, no Brasil frete grátis. Você vai ver aqui anúncios de pessoas rodando aí em espanhol. Você pode fazer isso em vários lugares. É interessante você entender isso daqui, que são páginas que estão rodando, tá? E elas não são tão comerciais. Olha aqui que diferença. Eu só digitei que envio grátis. Coloquei Espanha. Me fala aqui, esses anúncios aqui não são comerciais, gente. É o que eu sempre falo há anos, tá? Por isso que eu falo de anúncio nativo. Os anúncios não são comerciais, olha aqui, ó. Não tem aquele negócio, tipo assim, absurdo, tipo, de preço de não sei o que. Tem um frete grátis aqui e outro, mas a maioria aqui, ó, é uma copy simples. E esse vídeo aqui a gente vai focar mais aqui, é na estrutura ali de teste para você validar produto, esse tipo de coisa. Aqui ó, tô numa conta aqui de teste de produto, beleza? Não é a conta de escala e tô sempre nela aqui, tô sempre aí tipo fazendo coisa, fazendo coisa, pausando campanha, né? E muita coisa mesmo. Por exemplo, produto aqui deu certo ali algumas coisas, colocou em outra conta para escalar, mas olha isso daqui ó, para você entender, né? Tudo organizadinho aqui, como eu sempre faço: o nome da campanha, data, o produto, o público ali certinho e países específicos. O que, que significa isso daí? Que são países ali que estão rodando ali, tá? País específico. Quer ver, Vou abrir aqui, pegar, sei lá, pegar, abrir um conjunto aqui. Não vou abrir esses três aqui de uma vez. Só para você entender aqui, ó, mostrar os conjuntinhos aqui. Beleza? Aqui no conjuntinho que você está vendo o que, cara? Tô anunciando aqui, nisso daqui, ó. Tudo para aprendizado, tudo campanha ativa aí, tá? Beleza? De colocar hoje aí como é que tá o gasto hoje nessa coisa aqui, ó. Hoje aqui foi gasto 350 reais. Sim, você pode anunciar com uma conta do Brasil. Eu anuncio com conta do Brasil. Cacheta, mas em dólar não sei o quê. Não sei se você sabe. Aí fala até meu pequeno gafanhoto. O Facebook Ads, se você for ver lá atrás as, é, o jeito que é cobrado, ele é cobrado em dólar, tá? Ele é cobrado em dólar. Você está pagando em real, beleza. Mas vamos dizer assim, o algoritmo é em dólar. Tanto que quando você vai anunciar no conjunto de anúncios, não tem como você colocar um real no conjunto de anúncios, tem que colocar ali no mínimo R$ 550, 6 reais, que é o preço de um dólar. Tá, esse daí é o valor que você vai colocar, e eu anuncio ali. É, é vamos dizer assim, sei lá, cara. Isso eu faço bem certo. A gente que não fala isso daí. Eu aprendi na raça que não funciona como o Brasil você testar um produto com 25, 50 reais, como eu ensino. Agora, para o mercado latam em países específicos que eu vou falar aqui, tem que colocar um pouquinho mais de dinheiro. Entendeu? Estou falando aqui de vendas de cartão de crédito. Tá, é um outro público, não é conta-entrega. Tá? É venda de cartão de crédito. Ou seja, está no sempre um país que as pessoas vão pagar com cartão. E quando você vai lá, por exemplo, Colômbia, vai para Colômbia, passei lá para você ver uma coisa. Você não vai conseguir pagar quase nada com cartão de crédito lá. Vai numa padaria, vai num restaurante para você ver. Lá o povo paga com dinheiro, que é Cash on Delivery que tem em outros lugares também. Mas aqui o foco aqui desse vídeo, que é a coisa mais legal que eu acho aí, cara, em termos de escala, é você escalar com cartão de crédito. Então vamos lá, você está aqui só para você perceber que algumas tipo aqui mais besta aqui, ó. Costa Rica começou a gastar agora, entendeu? Deixa eu só ver aqui. Deixa eu ver aqui. Ó, outra coisa, se não está mostrando as tuas métricas, é só você ficar mudando aqui em cima aqui, atualizando que ele vai mostrar, mas eu quero mostrar aqui uma outra coisa aqui, ó. CPM na Costa Rica 26, 22, CPM no México 66, 44. Por que que eu tenho dois conjuntos de cada, um que são conjuntos de interesse e conjunto aberto relacionados ao produto, entendeu? Aqui no Chile 44, olha aqui que interessante aqui os CPMs aqui, ó. Espanha 42, pra galera fala que é muito, muito, muito absurdo mesmo, entendeu? Deixa eu ver aqui, ó, isso aqui foi teste aqui pra Áustria rodando em espanhol, foi um teste que a gente fez aí que eu já sabia que não ia dar certo. Mas olha aqui, ó. 20, é, cadê a Áustria aqui? 66, 66. E o problema ali, vamos dizer, não é nem simplesmente ali o valor do CPM em si, né? É o valor do clique. Deixa eu vir aqui, reprodução de vídeo, só para mostrar aqui, só para você entender aqui ó. CPC aqui ó, tem lugares aí que o clique fica muito alto. Olha aqui na Áustria, 10 reais o clique, entendeu? Então você tem que saber o que você tá anunciando. E eu aprendo isso aqui fazendo. Eu aprendo fazendo entendendo. Tá, vamos lá, cara. Quais são os melhores países para você anunciar ali? Se você tá com caixa para anunciar, entendeu? Porque você tem que fazer um teste maior, tipo 250 reais, 300 reais num produto sim, caixa É isso daí, por quê? Porque o CPM é mais caro. É Estados Unidos. Estados Unidos, tipo, é muito bom para quem fala espanhol. Ok, aí você vem ali. Tem outros países, tem Costa Rica, é menor. Tem Porto Rico, tem México, Chile, ali alguma coisa. E Espanha. Espanha tem uma taxa de conversão boa, entendeu? Muito boa. Mas às vezes um produto que eu sou meio teimoso, acabei testando demais e perdendo dinheiro. Então vamos aí a nossa campanha para você tentar entender. Então primeira coisa aí. No Facebook Ads, tá? Você pode pegar, você pode pegar aí a sua conta do Brasil que você tem. Você pode pagar ali com a conta simples, do jeito que você mesmo fez, entendeu? Do jeito que você sempre fez, você pode pagar ali a sua conta normalmente. Se você tiver uma conta fora, tudo bem, entendeu? Mas você pode usar do Brasil aí. Então vamos lá. Primeira coisa, já tem o teu Pixel instalado, tá? Já tem, tem vídeo explicando da Shopify. É muito simples instalar o Pixel na Shopify. Vamos aqui à nossa campanha. Então você vai entrar aqui. É, e vai digitar aqui ó criar nós estamos aqui. Como que funciona o Facebook Ads? Está sempre atualizando, sempre atualizando, mudando e muda uma coisa e te falar uma paradinha que não sei se você sabe, entendeu? O Facebook Ads ele não é igual quando você roda em determinados lugares, por exemplo, Europa e tudo que tem as coisas que você tem que fazer lá que eu vou falar aqui. Então, estamos lá. Você está aqui. O objetivo é sempre o que você quer. O que que você quer? Você quer reconhecimento? Quer engajamento? Não. Você quer vender? Então, você clica aqui em vendas que são campanhas de conversão. Ah, outra coisa, tá? isso aqui é muito importante, vai ficar assunto para outro vídeo, tá? O que acontece no Brasil? Você ficar, ah, não marcou uma venda aqui por causa da Apple, por causa não sei o que, iOS 14 e tudo. Quem anuncia, principalmente nos Estados Unidos e na Europa, eu sei disso na raça. E quem anuncia pode comentar aí abaixo. O que acontece? Boa parte das vendas ali, tipo, não são marcadas, tá? Se você comparar com o Brasil, o que eu quero dizer com isso? Todo mundo usa iPhone. Tem tudo iPhone, iPhone, iPhone. Eu vou até gravar um vídeo sobre isso aí, sobre o Hotjar, mostrando ali no Hotjar. Tem gente, tem gente ali que fica numa página antes de comprar, que você coloca no Hotjar, configura ali, conversão e tudo. Tem gente que fica ali naquela página cinco minutos, sem zoeira. Eu vou fazer um vídeo mostrando isso aí. Cinco minutos mostrando para baixo, para cima, para baixo, e olha, e lê, e passa a imagem. Cara, quando você anuncia em mercados mais sofisticados, as pessoas ficam lendo. Cara, é um absurdo, velho. É muito mais do que no Brasil. Muito mais mesmo. Porém, tem outros lugares que se anuncia, México, Chile, tudo que a galera, quer ah, quero comprar, a imagem tem que ser autoexplicativa e tudo aí, que depois eu vou fazer um vídeo só sobre o criativo em si. Isso aqui é da campanha estrutura de teste. Então tá aqui vendas aqui, vou colocar aqui o nome da campanha. Eu sou um cara extremamente organizado com nome de campanha, tá? Coisa de métricas de marketing, eu sou muito organizado mesmo. Daí eu faço assim, ó. C1, ou seja, para mim isso é a campanha número 1, um. é a campanha que eu estou testando aquele produto, entendeu? Vai ser um, C2, C3, C4, por aí. E outra coisa, cara, em termos de bloqueio, quem pergunta aí de contingência e tudo, cara, até agora, aí, nesses meses, aí, desse ano 2023, eu não tive problema de perder conta. Tive ali, até aconteceu recentemente, foi a primeira vez, tive 20 anúncios bloqueados, tá? Anúncio bloqueado, anúncio tipo foi rejeitado, entendeu? Mas de bloqueio não tive, porque eu tô anunciando e-commerce, são produtos ali físicos. Aí aqui, c um, se você quiser você coloca assim, ABO. ABO é o quê? É o orçamento dentro do conjunto de anúncio, tá? Cacheta, você não usa CBO? Cara, eu era muito fã de CBO, mas depois do s 14 só tô usando a ABO. Eu testo ali na escala, CBO e tudo que o orçamento é na campanha. Porém, ABO para mim tá dando muito melhor, ainda mais quando eu anuncio para países específicos, entendeu? Porque eu quero que ele gasta aquele orçamento, ele para entender. Aí eu venho aqui, coloco assim, ó, C1 ABO, aí eu coloco aqui, cara, A data, tá? Deixa eu pegar a data aqui, deixa eu ver, vai ser o dia 6, acho. Dia 6 aqui do 10 aqui. Eu sou muito organizado nessas coisas, tá? Você faz como você quiser. Aí eu que aqui, seis do 10 Beleza. Eu faço porque eu faço aí, porque depois fica fácil eu achar aquele produto e seguir uma lógica do que eu estou fazendo nele. Aí vem aqui, coloco aqui o colchete, coloco aqui, ó, produto produto fazer uma aula só de mineração para vocês aqui. Produto X, beleza? Vou colocar produto X, colocar produto Y, porque estão X vai achar que é outra coisa, né? Então vamos lá. Produto Y. Isso daqui eu posso colocar mais coisa aqui dentro, como público, esse tipo de coisa e tal, mas eu vou colocar aqui assim, ó. Por exemplo, assim, ó. países. É, desculpa. Público. Aí aqui no público mora aqui algumas coisinhas que eu vou falar lá, entendeu? Então eu vou deixar aqui o público aqui para escrever depois aqui, ó, tá? Para escrever depois aqui o pulo que eu vou fazer, tá? E também coloco aqui: países diversos, diversos. Olha a organização, cara. Só no nome da campanha eu já sei tudo que eu vou fazer lá dentro, entendeu? Países diversos, tá? Então, vou colocar aqui: países diversos. Aí você vem aqui. Eu vou rodar isso daqui: criativo. Vou rodar criativo normal. O que é criativo normal? Criativo normal e criativo dinâmico. Eu vou explicar lá dentro do conjunto de anúncios para você. Mas só para você entender aqui, ó, criativo normal e eu vou rodar aqui janela aqui de sete dias, tá? Janela de sete dias. Para teste tem muitos produtos que eu coloco janela de um dia. Lá dentro do gerenciador eu mostro para você. Janela, vou colocar aqui sete dias. Olha aqui, ó, só no nome aqui eu já sei tudo que eu vou fazer. Você exatamente o que eu vou fazer na campanha aqui. Então eu venho aqui do público aqui, beleza, janela de sete dias, criativo normal aqui, porque aqui na frente eu vou colocar aqui o país em si, entendeu? Criar anúncio aqui. Eu, por que que eu tô criando aqui, ó? Uma coisa é que eu faço muito, mas muito, muito mesmo que eu não faço tanto no Brasil, entendeu? Que é o quê? Em muitos países é interessante você rodar anúncio de carrossel, tá? Eu vou falar aqui depois, mas vou colocar aqui anúncio 01 normal. Por quê? Porque vai ser um anúncio normal. Mas depois eu vou fazer de carrossel também, explicar ali, vamos dizer assim, a mágica da multiplicação. Clico aqui em continuar. Na hora que eu clico em continuar aqui, o Facebook Ads vai sempre tentar jogar tudo para adiantar demais, tudo que você imaginar, tudo que ele jogar para adiantar demais você clica em outro lugar. Brincadeira, mas aqui você faz manual para você ter controle. Clica aqui em continuar, não faz teste ABE. Pronto, a nossa campanha está criada. Agora a gente precisa configurar aí a nossa campanha passo a passo. Deixa aqui o tipo de compra leilão, vendas, não mexe em catálogo aqui, entendeu? Não é o tudo esse vídeo aqui, mas catálogo é quando você faz a configura na tua loja no Shopify, tudo certinho, aprova o teu catálogo e você consegue rodar. Mas não é o assunto aqui, ó. Primeiro mais opções aqui, limite de gastos aqui da campanha aqui, nenhum, nenhum. Outra coisa, a galera fica preocupar com o limite de conta quando você roda forte lá fora, o limite de conta fica muito alto, gente, muito alto mesmo. Deixa tudo desmarcado aqui. Catálogo desmarcado, teste AB desmarcado e aqui orçamento de campanha de vantagem mais desmarcado. Isso aqui é o famoso CBO. Porque quando você marca o CBO, o orçamento fica dentro da campanha e divide entre os, eh, os conjuntos de anúncios de mais performance, tá bom? Então vamos lá. Ele Você pode testar CBO, teste direto CBO, mas para mim a BO dá muito melhor, mas você pode comentar aí abaixo. Clica aqui, criativo aqui, normal aqui, janela de sete dias. Primeira coisa que você vai fazer, tá? Você vem aqui e clica aqui em sites. Na hora que você clicou aqui em sites, você deixa aqui maximizar o número de conversão. Aí você vem aqui no pixel e seleciona aí o pixel da sua loja, tá? Do seu e-commerce. Vai lá e seleciona ele, beleza? E para rodar lá fora. Cara, eu falo em tudo. No Brasil, o e commerce, porque a gente faz umas coisas aí bem legal. Mas lá fora o que eu percebi, cara, mais disparado é Shopify. Disparado mesmo. E principalmente quando você consegue algo que consegui recentemente, que é o Shopify Payments, entendeu? Shopify Payments tem que ter uma empresa lá fora e tudo, que é bem tranquilo de fazer, tá? Até se a galera pedir muito, eu deixo o link aí aonde que eu abri a empresa. Então tá aqui o teu pixel selecionado, você vai escolher o evento de conversão. Sempre escolhe compra. Sempre escolhe compra, tá? Compra, você viu lá o meu que meu Pix estava peito de conversão, tudo certinho. Sempre escolhe compra, por quê? Porque é o objetivo que você quer que a sua campanha seja otimizada. Outra coisa que não tem muita gente que fala aí: otimização, você sabe, né? A otimização está dentro do conjunto de anúncios, não está na campanha, beleza? E é mais ou menos, em média, umas 50 conversões, mas. Lá fora, principalmente em países mais assim desenvolvidos, nível de sofisticação maior, demora mais para otimizar. Por que, que demora mais para otimizar? Porque não marco um monte de venda. Tá bom? Não vou mexer aqui em meta de custos. Você tá vendo aqui ó, aqui está clique de sete dias e visualização de um dia. E eu deixei no conjunto de anúncios sete dias. O que, que é sete dias? Ele vai esperar aquelas 50 conversões dentro de sete dias. Tá? Quando você faz de um dia, o que que acontece quando você faz de um dia? Ele vai buscar rápido aquelas vendas ali, mas rapidão já vai dizer ali, em um dia, dois dias, vai dizer ali que teu conjunto. Um, um dia não, dois, três dias vai dizer que ele não tá conseguindo otimizar para 50 conversões ali e não vai entrar ali, é, não vai entrar certinho na fase de otimização. Então, deixa sete dias aqui se você não sabe o que, é que você está fazendo, beleza? Deixa isso aqui marcado. Criativo dinâmico. Beleza? Criativo dinâmico aqui é o quê? Quando o criativo fica se mudando dentro do Facebook Ads e tudo lá. Cara, criativo dinâmico pra mim é uma outra coisa, tinha uma promessa muito grande, funcionou muito bem para mim ali em muitos momentos, principalmente no Brasil, entendeu? Mas aqui fora, aqui fora não moro no Brasil, né? Mas no mercado Latam ali, tanto até o mercado global, cara, criativo dinâmico eu deixo desligado ali. Aqui no orçamento e, propa, e, propa, e programação, entendeu? Tanto que você tá vendo aqui, ele já veio aqui 20 reais. Ele já veio 20 reais aqui, mesmo sabendo aqui que eu gasto muito nessa conta de anúncio, entendeu? Mesmo ele sabendo isso, cara, ele deu isso daí, entendeu? Por exemplo, sei lá, cara, se eu colocar aqui só nessa conta de anúncio aqui. Por exemplo, deixa eu fechar aqui. Mês passado aqui, nessa conta aqui, acho que foi pouco, ó. 78 mil reais nessa conta aqui. no mês, beleza? Tem conta que é muito mais. Mas o que que acontece aqui, cara? Ele tá simplesmente ali me sugerindo 20 reais. Se eu chegar nesse conjunto de anúncio aqui, ele vai falar ali quanto que eu tô gastando, ó. Tá? Tanto que se você chegar em qualquer conjunto de anúncio aqui, se você tiver uma conta nos Estados Unidos, vai vir 20 euros ou 20 dólares, alguma coisa. Se eu colocar, por exemplo, aqui, ó. 100 reais, olha lá, não deu aquela mensagem vermelha aqui, deixa eu ver se mil reais vai dar ó, mil reais aqui, você tá vendo aqui ó. ó, mil reais é que ele não deu a mensagem vermelha aqui para mim que é o número de gastos, entendeu? você gastar, deixa eu pegar e colocar 5 mil, até vem a mensagem vermelha, sabe a mensagem vermelha? olha lá, a, agora ele deu seu orçamento diário de 5 mil parece ser maior que o normal, se estiver correto ignore esse aviso, tá? deixa eu colocar aqui 4 mil, vamos ver como é que vai 4 mil também, 3 mil aqui e eu não fico rodando anúncio, ó. 3 mil já deu. Ou seja, ele sabe que eu já rodei conjunto aí no mês passado com 3 mil reais no conjunto de anúncios. Não estou falando para você fazer isso daí. Não tô falando mesmo. Tá? O que a gente vai saber aqui? Eu gosto de colocar, tá? No Brasil eu coloco 25 reais, tipo de coisa, mas para o mercado que eu rodo, que você vai aprender aqui, eu gosto de colocar 50 reais, tá? E não é que eu vou deixar rodar 50 reais, eu não vou rodar só 50 reais. Tá? Eu vou colocar vários conjuntos de anúncios ali a 50 reais. Data de início. Eu sempre, sempre fui aquela pessoa, até pouco tempo atrás, que eu falo para começar a rodar o anúncio 5 horas da manhã, está tudo bem. Eu ainda falo, tá? Se eu tô subindo anúncio, por exemplo, agora é 11 h 39, eu ainda subi agora, mas se eu tô subindo de tarde, eu coloco pra rodar depois. Mas o Facebook Ads mudou, gente, tá? Mudou. Quem tá anunciando sabe disso daí. Antigamente, o orçamento se perdia durante o dia, esse tipo de coisa. Mas se eu subir um anúncio aqui de 50 reais, ele vai calcular as 12 horas que falta para acabar o dia e vai falar, é 12 reais é para encerrar o orçamento, entendeu? Antigamente ele gastava tudo, hoje em dia ele não gasta. Beleza, vou deixar aqui, mas se quiser, você coloca pro outro dia ali. Então vem aqui mostrar mais opções aqui, veicular no seu tempo todo, entendeu? Não vou falar de horário, esse tipo de coisa aqui. Localização, Brasil, tá? Se teu gerenciador mudou, é, isso aí é tranquilo, é tudo meio lógico ali em si. Localização Brasil. O primeiro país que eu vou fazer aqui, tá? Vou fazer assim de vários países ali. Por exemplo, só para você entender ali, tá? Vou colocar aqui, vou fechar. Tem uma coisa aqui, se você colocar, por exemplo, no mundo todo aqui para anunciar. É um tipo de conjunto. O que, que eu percebi? Quando você coloca no mundo todo, vem a mensagem ali para excluir. Quer ver aqui? Ó, vou colocar aqui, por exemplo, aqui, incluir aqui e vou colocar aqui, sei lá, Estados uhum. Unidos aqui, ó. Deixa eu ver, Estados Unidos, país, região aqui, ó. Tá aqui, ó. Tá? Você pode fazer o que pode adicionar em massa, que você coloca ali a lista de países ali, entendeu? Pode salvar isso daí. Tem várias coisas ali que você pode fazer tá aqui nos Estados Unidos, ok? O que, que a gente pode fazer? Ó? Se eu vim aqui, ó, clicar aqui, ó, opa, Estados Unidos aqui. Ou eu posso excluir essa localização aí, tá? Não é o que eu quero. Mas eu vou fechar aqui só para você entender, tá? Procurar localizações aqui, procurar aqui. Daí tá aqui, ó. Países e regiões. Se eu marcar tudo aqui, olha aqui, ó, marquei tudo. O que, que vai acontecer aqui? Eu não posso anunciar. Na hora que eu for anunciar isso aqui, você vai dar um erro. Isso aqui vai dar um erro se eu anunciar no mundo todo. Por quê? Porque tem países aí, guerra, que eu não vou falar nome aqui e tudo, que ele manda não anunciar. Ok? Então, eu vou clicar aqui e vou colocar, por exemplo, aqui, ó. Estados Unidos. Vamos lá. Estados Unidos aqui. País e região. Beleza? Não adianta a gente pegar esses selecionar dos Estados Unidos e mandar anunciar, né? Tem que fazer algumas outras configuraçõezinhas ali. Entendeu? CPM dos Estados Unidos, sim. Ele é muito caro se você pensar em valor se anunciar em inglês. Em espanhol ali, nem tanto. Quando vem a idade aqui... Eu não gosto de. Se você colocar a menor de idade, está ferrado, que vai ter um monte de coisa ali que você não vai fazer. Eu não gosto de deixar 18 anos. Eu estou fazendo a mesma coisa aí o ano inteiro, no Global, no Latam, quer é colocar a idade ali de 21 mais, tá? 21 anos para cima ali é o que eu gosto de fazer, tá? Por que colocar 21? Mais? Tem galera que é perfil fake, esse tipo de coisa ali, e é para sofrer. Mas no geral, quando eu estou falando de um produto específico, no intuito desse vídeo aqui, eu vejo qual é a idade daquele público ali. Por exemplo, se é um, sei lá, uma, alguma coisa lipador, algum massageador, sei lá, uma joelheira, alguma coisa, eu vejo qual é o público-alvo dele ali e eu coloco a idade mínima 65 mais. Daí é o que, que eu faço, tá? Aqui tá todos os idiomas, eu não vou fazer isso daí. Se a gente perceber aqui, ó, tá aqui Estados Unidos, aqui, vamos lá. 266 milhões de pessoas, beleza? Que é o maior mercado comprador do mundo. Vou clicar aqui e vou colocar aqui, ó. Vou digitar a palavra aqui: espanhol. Não é espanhol, é espanhol, é espanhol, todos, tá? Beleza? Eu coloco espanhol, todos aqui. Olha isso daqui: 38 milhões. O quê? Bastante gente, né? acho que uns 30% da população. É muita gente. É muita gente ali com poder aquisitivo ali. Aqui, eu não vou mexer nisso daqui, tá? Eu não vou mexer nisso daqui em interesse, que vai ser o outro conjunto que eu vou fazer, que eu vou te mostrar, né? Então eu vou vir aqui e vou colocar aqui, ó. Criativo normal, eu coloco aqui, ó. Vem aqui, coloco. Usa, usa Estados Unidos. Opa, tá. Isso daqui não, eu não recomendo. Se você não tá com grana nos Estados Unidos ainda. Você pode fazer os outros países que eu vou fazer aqui, Estados Unidos. Aqui aí eu venho aqui, ó. Público aberto. Beleza, o público aí é aberto e o sexo eu coloquei ali. Cara. você vê se é o teu produto ensina, né? mas eu vou colocar aqui, por exemplo, é mulher e homem aqui, beleza, e vou colocar. aqui. 21+, mais. é a idade que eu fiz desse público aí, beleza? Foi o que eu fiz aqui, olha a organização disso daqui, gente, a organização tá? Sou bem louco nesse negócio aí, porque eu consigo analisar a métrica muito fácil ali, entendendo o que tá acontecendo, então tá lá 50 reais, Estados Unidos pra quem fala aí espanhol aqui, aqui, isso daqui ó, tá? Eu não, não vai mexer nisso daqui, entendeu? Olha lá, público adianta demais, ele vai sugerir um público ali, não vou mexer nisso daqui, tá? Olha lá, mudaram opções ali de originais de público, só pra você entender o que acontece aqui, ó Público, cadê? Aqui, ó. É isso daqui, o normal que você já conhece, entendeu? Só pra você entender como que ele está aqui, ó. Estados Unidos, 21 aqui. Direcionamento detalhado, que é direcionamento detalhado de sempre, entendeu? Esse adianta demais, eles querem fazer em tudo aí, que é para quase fazer anúncio sozinho, entendeu? Mas beleza, que é por causa do algoritmo, mais 14 eles querem melhorar cada vez mais. Então, isso aqui é o público da maneira que você conhece. Posicionamentos aqui. Cara, não mexe aqui em posicionamentos aqui. A única coisa de vantagem demais que eu deixo aqui é esse daqui, que ele vai mostrar ali em todos os posicionamentos que você tem. Aqui você não vai mexer nada, não vai mexer absolutamente nada disso daqui. Então tá tudo certo aqui. Nós vamos vir aqui na página. Eu faço aí dois tipos de anúncios. Dois tipos de anúncios. Se você perceber aqui, nessa biblioteca de anúncios, você pode ver aqui em qualquer país aqui. Eu coloquei aqui Espanha. Deixa eu colocar aqui Estados Unidos, ó. Estados Unidos. É pouco que tem, gente. Ó. Deixa eu colocar aqui. Todas as categorias aqui, ó. Você viu que tem bem mais categorias que no Brasil que Aparece, ó. Envio grátis aqui buscar. Nos Estados Unidos, envio grátis por quê? Porque é em espanhol, ó. Se você perceber aqui, ó, não tem anúncio nativo. Você acaba achando. O que é anúncio nativo? Uma pessoa recomendando um produto. Então, eu tô fazendo muito anúncio nativo, ó. Aqui, ó. Maria Maria, ó. Isso aqui é uma página de anúncio nativo, gente. Deve até de um brasileiro. Olha aqui, ó. Maria Mariana Maria. Isso aqui é uma página de anúncio nativo. Olha aqui, alguém fazendo aqui, entendeu? Olha lá. Várias, pau Geral, isso aqui, não sei o que é. Olha lá, mas tipo, vários produtos aí. Olha lá, Juan Garcia, entendeu? <laughs> Juan Garcia aqui, tá? Tem uma página com o nome bem parecido com isso daí. Mas olha aqui, é um anúncio nativo, gente, tá? Olha aqui, se eu vim aqui ver detalhes do anúncio aqui, ó. Tá aqui um anúncio nativo aqui, ó. Mas a cópia não tá nativa. Mas beleza aqui, ó. Se eu clico aqui, ó. Olha lá. Anúncio nativo, uma pessoa recomendando, hein, gente? Um Ox, só pra você ver, isso aí é anúncio nativo. Então eu faço muito anúncio nativo, como eu faço no Brasil há muito tempo anúncio nativo. E também faço alguns anúncios aí a ver com a página da loja em si. Aí você vem aqui, seleciona uma página do Facebook. Tá? Se você só tiver a página do Facebook e não tiver Instagram, o que, que vai acontecer? Simplesmente ali ele vai criar uma conta do Instagram para você, mas não é que ele está criando, ele está só criando lá no anúncio em si, você não consegue moderar, não consegue fazer nada ali. Então escolhe uma página aí. Vou dar um exemplo aí, se eu pegasse, por exemplo, a minha própria página, tá? Não é o intuito aqui desse vídeo aqui, é exatamente isso daí, né? Da página é outro criativo, isso é uma outra coisa. Eu venho aqui, ó. Tem aqui, ó, criar um anúncio carregamento manual. Aqui, o que você vai fazer? Deixa o carregamento manual, não mexe com o catálogo agora. Aí tem aqui, imagem ou vídeo único. Nós vamos fazer agora imagem depois de carrossel, né? Tira isso daqui, anúncios de vários anunciantes, tá? Tira isso daí, ó. Ele já fala aqui, ao habilitar esse formato, você pode aumentar a exposição no meio do anúncio dos outros, entendeu? Aí ele vem aqui e fala assim, ó. Mídia. Você tem que adicionar uma mídia, tá? Você tem que adicionar ali um vídeo em si, alguma coisa, tá? Vou pegar aqui um vídeo aqui, dessa conta aqui. Vou pegar um vídeo aqui normal de um produtinho aqui, tá? Deixa eu ver, sei lá o que. Ah, vou pegar esse aqui, por exemplo, aqui. Peguei um produtinho aqui qualquer, só para colocar aqui. Entendeu? Beleza, coloquei o vídeo ali tá? Você vai salvando o vídeo, vai para frente ali. Aí tá aqui o teu produto aqui. Nós isso aqui não é o intuito de vídeo copy, esse tipo de coisa que você faz com inteligência artificial, tá? isso aqui é mais a estrutura para você tentar entender. Na hora que você faz aqui, você faz a copy do produto. então Você vem aqui, criativa advances mais, vou mexer nada isso aqui, texto principal, tá? Texto principal aqui, Vou colocar aqui, por exemplo, assim, texto 1. Um. Claro que não é o intuito desse vídeo aqui. Não é cópia, esse tipo de coisa que eu expliquei isso em outros vídeos, né? Mas só para você entender a estrutura. Aí eu coloco aqui texto 1, um, beleza? O que, que aconteceu? Eu faço exatamente isso daqui que você está vendo aqui, ó. tá? Apesar de não ser criativo dinâmico, eu coloco opções de texto aqui, ó. Texto 1 um aqui. Aí eu coloco aqui texto 2. Aí eu coloco aqui texto 3. Nossa, caixeta, eu não consigo nem gerar um... Anúncio nativo, entendeu? Ou da página, como é que eu vou fazer? cinco? é a coisa mais fácil do mundo, tá? É muito fácil. Eu não gosto da palavra fácil, mas é. Na hora que você faz um anúncio nativo, que você está feliz com inteligência artificial, chat, apt, cloud, qualquer coisa, tá pronto. Gostou do anúncio nativo? O que você faz? Você fala assim para a ferramenta inteligência artificial. Agora eu quero mais 10 versões desse mesmo anúncio falando a mesma coisa com palavras diferentes. E ele vai fazer, entendeu? Aí vem aqui no título. Título do anúncio. Eu vou colocar aqui, ó. Título. Deixa eu colocar título. Tá? Título 1. Um, e eu sou bem noiado, bem... Eu faço muito... Não vou falar muito bem, eu faço muito detalhado esse negócio de copy, tudo. Muito detalhado mesmo para ah, Você tem que sempre pensar no público-alvo que você tá... Anunciando, que eu sempre falei, Facebook, Facebook Ads não é uma plataforma de anúncio, Facebook Ads é uma plataforma de anúncio, mas o Facebook não é uma plataforma de anúncio, o Instagram não é uma plataforma de anúncio, é uma plataforma onde as pessoas ficam lá vendo as coisas, dando risada, vendo meme, fofocando, falando da vida dos outros, esse tipo de coisa. Então seu anúncio tem que ser nativo, que nem eu mostrei ali dos gringos ali. Tem que chamar a atenção das pessoas, né? Mas eu vou gravar um outro vídeo só sobre criativo. Aí eu venho aqui, título 4, coloco aqui título 5. OK? Aí vem aqui a descrição aqui, tá? Eu faço aqui descrição, porque eu tô fazendo isso aqui detalhado só para você entender. Descrição. Eu gosto de colocar todas as opções possíveis, tá? Todas as opções possíveis é para alimentar o algoritmo mesmo. E o seu é, anúncio ele otimiza com o quê? Já falei sobre isso um monte de vezes. Otimiza primeiro ali que você está fazendo o um evento de compra para pessoas que compram. Está fazendo para o teu país ali, para o seu interesse que você quer. E ele também otimiza com a sua cópia, o que tem na sua cópia, a experiência do usuário, tudo. Então a sua cópia, da sua página, o seu vídeo tem que ter conteúdo relacionado, entendeu? Tudo isso aí interfere aí no anúncio em si. Tá, quatro. Coloco todas as opções aqui. Eu faço aqui, mas eu faço aqui tipo escrito mesmo. Aí vem aqui, otimizado por pessoa aqui, tá? Você pode isso aqui desmarcar. Eu não vi tanta diferença aqui, né? Mas vamos lá. Chamada para ação Saiba Mais. O que que eu percebi aqui que é bem diferente aí do Brasil em si? Quando eu estou fazendo anúncio nativo, uma pessoa recomendando algo, o que que acontece quando uma pessoa está recomendando algo? Eu uso saiba mais, porque é curiosidade, aquele negócio, a pessoa que nem é anúncio nativo do Brasil, entendeu? A pessoa recomendando, contando uma experiência, esse tipo de coisa. Mas o que que eu percebi? Em diversos países, quando você tá rodando ali é, anúncio da loja, uma coisa ali um pouquinho mais formal, não tão pessoal assim, eu tô usando, né, aprendendo com os outros aí, né, cara, tanto canal gringo que eu acompanho aí, que é tipo há séculos, há séculos, a séculos, a séculos de gringo. Mas agora eu tô acompanhando aí nos últimos meses aí como realmente eles fazem pro mercado lá fora, entendeu? E muita galera lá usa ali o purchase aí, que é o comprar. O botão de comprar mesmo aqui, entendeu? Mas a nossa nativa deixa eu saiba mais aí. Aí beleza, não faz teste AB aqui. Aí vem o seu destino aqui, tá? Vou colocar aqui o seu destino aqui, sei lá, e colocar americano não vai dar. Vou colocar por exemplo assim ó. El Corte, em inglês. .s vamos ver o que ele vai dar aqui. Esse daqui, ó, é o site aí do corte inglês, só para você entender aqui. Acertar aqui, beleza, vem aqui, ó, é o corte inglês aqui. O que, que é o corte inglês, cara? É tipo uma loja de departamento gigante, tipo a americana já foi no Brasil, entendeu? O corte inglês é muito legal. Por exemplo, eu morei na Espanha, tinha um corte inglês, tipo, três quadras da minha casa, entendeu? E eu usei bastante eles ali em questão ali de adaptação, entendeu? Tipo, de cópia, essas coisas, tipo, a Fan ferramenta, faz um exemplo seguindo essa linha aqui, entendeu? E eu sempre uso a palavra ali é, em ferramenta de inteligência artificial espanhol universal que se entenda em qualquer lugar do mundo Porque senão você vai falar uma coisa que para uns ali tá xingando e para os outros ali é uma coisa boa entendeu tem que ver isso daí e leia sua cópia o legal do latam pro público latam até na América Latina conta a entrega tudo que você pensar aí é que dá para você entender, você dá para você entender a cópia que você fez, tem que sempre ler. Aí vamos lá. Ele está falando que tudo certinho aqui, ó. Não vou mexer mais nada, você pode mexer aqui no link de exibição, mas se você não falar nada, vai ficar o link da tua loja ali. Então tá o seu anúncio ali. Isso aqui não é um vídeo aí de copy nem nada, e tudo. Vou fechar isso aqui para você entender. Isso aqui é o que eu estou fazendo, estou falando para você o que eu estou fazendo, entendeu? Então tá aqui. O anúncio aqui é normal. Eu vou clicar nesse anúncio aqui e vou clicar nele aqui ó, em duplicar esse anúncio aqui ó, só duplicar aqui, o que eu vou fazer aqui agora? Eu vou fazer anúncio de carrossel, tá, não sei se você sabe disso daí, fazer anúncio de carrossel, carrossel, beleza, carrossel, carrossel, carrossel mesmo, deixa aqui a página que tava, como você quiser fazer, se você fizer por exemplo assim, isso aqui é uma página nativa, você deixaria aqui anúncio nativo e o outro anúncio da loja, mas eu faço separado isso daí em campanhas separadas, aí quando está aqui, carregando pra normal imagem, vou clicar aqui em carrossel. Beleza? Tá aqui no carrossel aqui. Nós estamos aqui dentro do carrossel, ele já puxou aqui que é a copy principal, beleza? A copy principal que aparece aqui, chamada para ação aqui, saiba mais, tá? Que eu percebi, a o carrossel funciona muitas vezes, mas carrossel funciona muito bem quando é da página da loja. Aí você coloca aqui o botão comprar. Então nós estamos aqui, deixa o site selecionado, que tá tudo de boa ali, tá rastreando tudo certinho, O que a gente precisa fazer, anunciar as cards, as cards ali do carrossel. Você clica aqui, adicionar cartões. Daí vem lá, vamos lá, adicionar cartão do quê? O primeiro cartão, tá? Eu não vou fazer um por um aqui, senão de ficar tipo um tempão aqui, né? Mas por exemplo, cartões de vídeo Que Pegar um vídeo qualquer aqui, tá? Esse aqui nem é de latana nem nada. Peguei um vídeo aqui. Aí eu vou colocar aqui, por exemplo, aqui, ó. Título, aqui não tem opções, tá? Título 1 um aqui. Coloquei aqui Título 1, um, por quê? Aí você coloca uma descrição, se quiser aqui, ó. Descrição. Um, eu faço todos os carros, são cinco ali, tá? Eu faço todos ali. Tá tudo certinho ali, beleza? Isso daqui de parâmetro de URL, eu vou fazer um vídeo só sobre isso daí. Entendeu que funciona muito bem numa ferramenta, tem como você marcar as suas vendas, não marcar no é, gerenciador em si, mas tem como você marcar ela através de UTMs e saber o que está vendendo ou não. Isso aqui é muito legal, mas é assunto para outro vídeo que é um assunto bem mais detalhado, mas é aqui que você faz. Tem como você colocar isso por carrossel para saber de onde está vindo as vendas. Então tudo bem, você coloca aqui o teu vídeo, tá aqui vai aparecer, só não está aparecendo porque não tem nenhuma imagem ainda. Clica aqui, adicionar cartões de imagem, tá? Tá? Pega essa aqui, por exemplo, aqui do Instagram mesmo. Ó. Aí peguei essa imagem aí, aí essa imagem está aqui, ó. Isso daqui é o meu cartão ali, tá? Então ele tá aqui, ó. Meu cartão está aparecendo aqui. O primeiro é o vídeo, depois aqui é a imagem. Aí eu vou chegar aqui na imagem aqui, ó, vou clicar aqui, editar aqui. Aí tá aqui, ó, título 1 e kit, só copiar isso daqui. Então, tem que escrever de novo, volta para cá. Vamos lá, coloca o título 1. Um, colocar a descrição também, é o mesmo texto ali, mas você sabe que você deve mudar tudo. O que, que eu vou fazer aqui? Vou adicionar cartões e faço cinco cartões, beleza? Os cinco cartões eu vou fazer aqui. Vou fazer, não vou fazer aqui agora com você, né? para não ficar enrolando, né? Editar aqui título 1, um, descrição 1 um, E você coloca, tipo, aqui o que acontece Esse texto 1 um aqui, seria a cópia principal lá E depois tem como colocar um título em cada card Aqui uma descrição aqui em cada card Isso aqui funciona muito bem, no Instagram É muito legal mesmo, tá? Mas o que eu quero te mostrar aqui é a estrutura em si Fechei aqui, posso fechar ele Já tá aqui o carrossel, né? Tá fechado aqui Beleza, eu volto aqui no conjunto de anúncios Aqui, ó, tá exatamente o que eu faço Tô te mostrando exatamente isso daqui, ó tá? Orçamento, tudo você pode, se você não tá com orçamento ali, sei lá, tipo, sei lá, eu gasto em teste aí, sei lá, bastante, entendeu? Mas por exemplo aí, se você não tá com muito orçamento, não fica testando esse monte de país que eu tô falando aqui não para você, tô te mostrando aí como que é. Então tá aqui, ó, Estados Unidos. Por que que eu, eu saio publicando um monte de país aí agora? Não quero, não é isso que eu quero agora. Faz isso aqui, ó, duplicar, aí eu vou colocar aqui, ó, duplicar, beleza, aí eu venho aqui no que eu dupliquei aqui, ó, vou colocar aqui, ó, interesses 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 sim interesses você pode jogar todos os países no mesmo conjunto pode mas daí você não tem controle onde é que ele está gastando entendeu vamos lá aqui ó interesses coloquei interesses aqui e vou fazer aqui exatamente isso daqui ó eu venho aqui vou rodando aqui para baixo vou procurar aqui ó espanhol todas aqui ó direcionamento detalhado o que eu vou fazer aqui sei lá cara eu tô sei lá rodando um produto para casa tá ou eu tô rodando um para o papete eu tô rodando um produto aí para nicho de carro, vários nichos bons que eu estou falando, entendeu? Mas, por exemplo, um nicho bom para brinquedo, para crianças, para mamães, por exemplo, vamos dizer que isso aqui é um brinquedo aí, não por causa da idade ali do 21+, mais, né? Deixa eu pensar aqui o que, que seria um produto bom, vou colocar se fosse para pet aqui, tá? Vou botar a palavra pet aqui, então, vamos lá, pet, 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 pet. Pera aí quando você não consegue achar o interesse que você quer, você diz isso aqui, ó, alguma palavra similar, cachorro aqui, ó, pronto, cachorro aqui, aí depois você vem aqui em sugestões aqui, ó, ele fala assim, cães, animais, vamos dizer um, um produto para, para cachorro mesmo, ali, tá? Deixa eu ver, animais de estimação, saúde do cão, brinquedo para cães, aqui ó, bem isso aqui ó, bem específico. Vamos dizer que isso aqui é alguma coisa pro cachorro mesmo, bem específico mesmo. Isso é uma outra coisa que é legal aí do mercado latam, quando estava tá, é, o latam é um global Semestre, global que está rodando pro mundo mais pro público que fala espanhol como língua nativa. Quando você roda ali alguns tipos de produto, a galera tem cartão de crédito, por exemplo, produto para carro, a galera tem cartão de crédito, produto para cachorro, entendeu? A galera que tem animal de estimação lá gasta muito dinheiro com eles. Aí você vai colocando, coleira para cães aqui. Você pode colocar vários interesses aqui, ó. Vários interesses aqui. Eu quero te mostrar uma coisa aqui, ó. Estados Unidos aqui, ó, olha esse tamanho desse público aqui, 38 milhões de pessoas. Que é todo mundo que fala espanhol de 21 anos a 65 mais. tá? Olha aqui, quando eu segmentei para cachorro aqui, foi para 16 milhões. Cara, metade das pessoas gostam de cachorro. Olha aí, tipo, você descobrindo através dos números que o Facebook Ads te dá. Teu um anúncio aqui é o mesmo, entendeu? Porque você já fez, por isso que você duplicou. Aí agora começa a brincadeira aí da multiplicação, tá? Isso é que eu faço aí todos os dias, cara. Todos os dias mesmo. Tá falando com o Fábio que o que eu quero mesmo é subir 10 testes por dia, né? Mas vamos lá, né? A gente faz o que dá. Olha, eu acho que eu subi 5 ontem, entendeu? Eu quero chegar em 10 por dia. Então eu vou só editar isso aqui, que tá faltando um tracinho aqui. Me dá, eu devo ter, devo ter toque. Beleza, tá aqui os países. O que, que eu vou fazer aqui, ó? Vou pegar aqui e vou duplicar isso daqui. Vou duplicar isso daqui uma vez, só estou fazendo para te mostrar a passo, eu faço todos uma vez, né? Dupliquei aqui, ó. Tamo lá. Então a primeira coisa que eu vou fazer aqui, ó, vou clicar aqui no uso aqui e colocar ESP, que é da Espanha, tá? Eu gosto de tirar o copy aqui de trás aqui. Como que você sabe quando duplica aqui? É só você ir pro final e ver se tem um copy no final aqui, quer dizer que ele foi copiado, tá? Aí eu venho para cá e SP mais Espanha tem um negocinho, tá? Vendendo na Espanha aí é diferente o negócio, tá? Tipo assim, em termo é o carinha vai te achar o saco, é de boa e tudo ali, mas às vezes a venda fica muito caro o CPA. Mas por exemplo aqui, ó, eu coloquei Espanha aqui públicos aqui é o de interesse. O que, é que eu tenho que fazer aqui? Vamos lá, se fosse uma live eu ia perguntar, o que, é que eu tenho que fazer aqui que tá errado? Tá? Cara, a galera tudo fala espanhol, entendeu? Então eu não preciso deixar aqui, ó, o idioma em espanhol. Então eu vou tirar aqui primeiro aqui, colocar aqui Espanha. Espanha, cadê? colocar okay, Espanha, vai. Espanha, país região aqui, só pra você entender aqui, ó. 21 mais aqui, mas esse daqui tá com interesses ainda, ó. 21 mais com interesses aqui, tá? Daí eu vou vir aqui, vou descer aqui, como tá nos Estados Unidos, lá todo mundo fala espanhol, né? Morando na Espanha, você tirou aqui, ó. Olha lá, 11.800.000. Tem quatro, é, 400 mil pessoas ali que devem falar inglês, entendeu? Mas tudo bem aqui. Ah, Cacheta, vai mostrar para quem fala inglês lá? Não vai, cara, porque ele vai começar a otimizar, ele vai entender para quem vai otimizar. Então, 11 milhões aqui e 800 pessoas aqui. Aí eu venho aqui no público aberto. Olha isso daqui, ó, só de tirar o espanhol todas aqui, ó. Olha lá. Opa! Ah, não, nos Estados Unidos marcado ainda, desculpa. Spain. Spain lá, Spain também tem contra entrega esse tipo de coisa, mas forte lá é cartão de crédito. Ó. Espanha aqui deu 35 milhões de pessoas, então deu 35 milhões de pessoas no geral da idade e um pouco menos da metade de cachorro. Então isso é verdade, mas né? na Espanha você não é tão assim de cachorro. Tá fechado aqui. Vou fechar aqui. Aí nós estamos aqui. Agora já ficou o país aí do jeito que eu quero um pouquinho mais, Eu Vou clicar aqui em duplicar, tá? Aí você vai escolher, tá? Opções de país, aí tipo tem México, tem Chile, tem várias coisas aí, né? O México é legal, tem Tipo, isso é uma outra coisa. Tem produto que dá certo num um país e não dá certo no outro país. Por causa da precificação, por causa de várias outras coisas aí, né? Tá vendo que tá selecionado aqui os dois aqui, ó? Quando você duplica, seleciona os dois. Então eu vou fazer isso aqui, ó. Direto aqui, ó. Vou colocar aqui, ó. México. México, país. E ele já fez tudo, gente. Ele já fez o que eu queria. Por que, que ele já fez o que eu queria? Porque tá selecionado. Um tá com interesse e o outro não. Ó. Quer ver aqui, ó. Aberto. Opa! Ah não, não mudei o nome dele. Tinha que mudar o nome dele aqui, mas se a gente muda aqui não, agora. Pera aí. México. Deixa eu ou qualquer outro, acho que era esse. Deixa eu ver se era esse. Era esse. Coloca aqui. México aqui. Beleza? Só pra você entender aqui, ó. México, público aberto aqui, deu 41 milhões de pessoas. Esse daqui. Não, não, esse aqui é com interesse, né? Pô, tá certo. Deixa eu ver. Esse aqui é com interesse, tá certo. Tá achando o público muito pequeno. 41 milhões de pessoas. No público aberto aqui no México, aqui, ó, deu quase 100 milhões de pessoas, entendeu? Quase metade do Brasil beleza e já tá tudo certinho pra gente aí eu fecho isso daqui aí vamos pensar aí tá pegar não vou pegar Estados Unidos porque está selecionado o idioma espanhol ali eu posso pegar aqui tanto o Espanha aqui eu vou pegar o Espanhol de novo só pra você ver aqui ó o Espanha aqui eu vou duplicar aqui você pode sim anunciar para Inglaterra quem fala espanhol pode anunciar para Europa no geral qualquer um monte de país você pode entendeu Pode, mas a minha experiência aí, cara tá me dizendo que, tipo, para um país específico ali é melhor. Ah, cacheta, e se um país eu estiver vendendo e, tipo, tiver muito caro o produto para eles? Você vai lá no Shopify, duplica o produto e coloca o URL só para eles, tá bom? Você pode colocar no mesmo conjunto de anúncios ali, alguns países menores, né? para ficar o público maior. Isso é uma dica. Se o seu público tá muito pequeno, você pode colocar os dois países ali, ó. Por exemplo, aqui, eu vou chegar aqui, ó. Cadê Espanha aqui? Ó, vou chegar aqui, por exemplo, aqui, ó. Vou colocar assim, ó. Costa Rica ó se eu chegar no Costa Rica aqui vai ter um número x de pessoas ali e se você não tiver conseguindo anunciar você vai lá e coloca um Porto Rico da vida ali que não vai mudar absolutamente nada para você ali tá então vou vir aqui Costa Rica vou colocar aqui Costa Rica qualquer acho que era esse era esse daqui vou tirar esse negócio aqui tô falando exatamente o que eu faço gente Costa Rica aqui tá tá tudo certinho ali o país está selecionado deixa eu ver Costa Rica aqui, ó, pequeno ali tudo, aí eu vou chegar e vou pegar isso daí e vou duplicar de novo, né, daí eu venho aqui, México interesse, México aberto, duplicar, tá, Para quem a gente pode anunciar mais ali, tá, Porto Rico é legal, eu vou fazer todos aqui pra você tentar entender, tipo, não tem formulazinha, tô te dando aqui uma estrutura, Então, fórmula é só você anunciando, que tem aquela galera fica esperando o um momento perfeito, não, cara, sobe tua campanha, velho, só pra tua campanha aí você vai tirando aí o negócio de métricas, vai entendendo como que funciona, cara, que não é como o Brasil, a estrutura é parecida, entendeu? Mas não é como o Brasil, cada país tem um comportamento de compra diferente, uma cultura diferente, né? Então deixa eu colocar por exemplo, aqui. O que coloquei ali? Então agora é Chile, né? Chile, coloco o Chile aqui, beleza, tá aqui no Chile. Chile, vou CH para colocar, tá? CH aqui, fechou aqui CH, fechar aqui, deixa eu tirar esse monte de cópia aqui. Fechei isso daqui, beleza, fechei isso daqui, agora eu vou chegar ali, qual que era do Porto Rico, eu, deixa eu ver se era esse, não lembro se era esse, deixa eu ver, agora tem que ficar caçando aqui né, tem que ficar caçando, o que é que eu faço isso daqui gente, eu pego a mesma campanha que eu fiz no produto anterior, só duplica a campanha, e eu faço isso aqui só uma vez, entendeu, eu faço uma vez, e fico duplicando isso daí, só mudando o produto e mudando criativo. Então tá aqui o Chile aqui, deixa eu ver aqui, colocar aqui, H Beleza, CH aqui, fechar, fechar, tá. Beleza, CH aqui, fechar. Deixa eu pegar aqui só mais dois aqui por desencargo de consciência aqui. Deixa eu ver. Deixa eu ver, Costa Rica, cadê o outro Costa Rica? Cadê o outro CR, peraí. tá aqui os dois aqui, ó. Pode chegar aqui, Vamos duplicar isso daqui. Duplicar. Beleza? Você viu? Eu já descartei vários países aí, tipo, ao longo dos testes aí, cara. Isso aí eu ia sempre fazendo, né? CR aqui, vou pegar aqui, colocar aqui. Porto Rico. E esses lugares tem gente muito rica, entendeu? Porto Rico mesmo, tá? Aí eu vou chegar aqui, vou fechar ele aqui. Fechar aqui. Qual que foi? Foi esses dois aqui, né? Então vou chegar aqui, editar aqui, colocar aqui, ó. PR Porto Rico. Tá? A galera faz um negócio tudo estranho, uns um nomes esquisito no Brasil. A gente vai ficar. Como é que você vai analisar a métrica, véio, se você não entendeu ali? Editar aqui. Coloco aqui Porto Rico. Beleza. Porto Rico aqui, salvar como rascunho. Cara, tudo certo. Você vai lá, visualizar o anúncio, faz o um vídeo que é outro assunto que eu posso falar outra hora, entendeu? Deixa eu só renomear isso aqui que eu tenho. Que nem eu falei pra vocês, gente. eu tem toque E eu vou pegar essa estrutura mesmo aqui e vou subir um produto. Daqui a pouco, eu vou desligar aqui o vídeo aqui. Vou aproveitar a estrutura aqui, entendeu? E vou colocar aqui. Beleza, você vai subir todos esses países aí, cara. Aí, se você pensar pela loja, pô, cachete, 50 por dia. Então tem 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Vamos dizer que tem 10 aqui. 500 reais de teste no produto por dia? Sim, claro que eu concordo com isso daí é muito, entendeu? Isso daí é muito para, com certeza, para a grande maioria das pessoas, entendeu? Primeiro, eu subo isso daqui. Não deixo rodar tudo, porque logo de cara eu já vejo alguns países que não vai dar boa por causa do criativo e tal, mas vamos lá, cara, por via de regra aí para você, cara, público que dá um bom. Você tá com caixa, Estados Unidos para quem fala espanhol, entendeu? Espanha dá muito boa também. Cara, Porto Rico, tá? Porto Rico, Costa Rica dá boa também. O Chile e o México, cara, não é aquele negócio que me brilha as meninas dos olhos ali. O México até que vai. Alguns tipos de produto no México vende muito, muito bem, entendeu? Então não tem como eu falar isso aqui sem analisar o seu produto. Entendeu? Não tem que analisar o seu produto que você está fazendo. por exemplo, saúde. Saúde é um negócio, cara, que todo mundo aí, cara, curte saúde. Por exemplo, um negócio, sabe o SUS? O SUS tem aqui no Brasil, então. Tipo, no resto do mundo não existe o SUS, entendeu? Por exemplo, assim, não tô... Pô, Estados Unidos. Cara, está doente, está ferrado, entendeu? Na Espanha tem. Né? Na Espanha eu sei que tem, né? Porque eu morei lá um bom tempo, né? Na Espanha tem ali que funciona, mas em países como Estados Unidos, você vai para a Europa em muitos lugares, não tem SUS. Então, produto de saúde, produtos para usar em casa ali, é muito bom. Mas o que eu percebi? Produto de ticket maior, ticket maior mesmo, assim, tipo, isso é uma das maravilhas do global. Você consegue vender aqui, esse produto que é, sete, é 700 reais, 800 reais. Por quê? Por causa do dólar ali e tudo, produto que custa para você ali uns 250 reais, mais ou menos, que não é tanto assim se você pensar, 50 dólares. Mas no Brasil isso daí é complicado você vender, por causa do monte já era de complicado antes, imagina agora. Então lá fora você consegue. Mas tem países ali tipo México, Chile tá? Que você tem que vender uns produtos um pouquinho mais baratos ali. Mas quando você pega ali Costa Rica, Estados Unidos, você consegue vender uns produtos de ticket maior. Então é exatamente isso daí que é a minha estrutura de dropshipping latam né? Latam, latando, latam, para rodar pelo mundo. Entendeu? É exatamente isso daí que eu faço. OK? Estamos entendidos? Dúvidas, comenta aí abaixo, faz diferente, pode comentar aí. Isso aí demorou, cara. Nossa, dinheiro pra caramba até entender o que tá fazendo, porque antigamente eu pegava e colocava vários países dentro do mesmo conjunto de anúncio, entendeu? Eu percebi que é melhor eu fazer assim. E como que você vai saber ali, se você quiser rodar CBO e tudo, para que país que tá rodando ali, ou colocar vários países juntos? Você vem aqui, ó. Clica aqui em detalhamento e depois você clica em país. Foi assim que eu cheguei nessa fórmula aqui, de tanto ver que os países que tava indo eram esses aí que eu queria e me especializando cada vez mais nesse país então valeu tamo junto Curtiu o vídeo aí só com um like se não curtiu não sei que você ficou aqui até agora valeu aí tamo junto